Aí, boa, boa. Tá tudo bem. Tyr, você vem mesmo com a gente? Vou. Assim que estiverem prontos. Bom, assim que o seu pai estiver pronto. Meus conselhos podem ajudar a achar as respostas. Que é isso aqui? Nossa, eu nem vi isso aqui. O que é isso? Pedaços de fera. Entendi. Mais alguma coisa aqui mesmo? Assim, desse jeito mesmo? Não? Qual foi esse? Eu acho que não. Então, quem bolou esse plano? Ah, o Mimir, é claro. Eu só perguntei como vocês me acharam e ele falou sobre as profecias secretas dentro. Tá. Tô bom. Com você. Agora sim. Logo encontro vocês duplicado. No portal, amigos. Agora sim, agora sim. O pessoal do YouTube não tá entendendo, eu tava jogando com o jogo com áudio duplicado, mano. E eu não percebi. Percebi 5 minutos depois, vai ficar ruim aí, né? Com licença, senhor. E eu tô há 9 dias sem jogar, ou seja... Você? Eu prometo ser podre. Breve. E eu vi o esquilo. Mano, esse esquilo é tão bonitinho, velho. O esquilo. Que físico impressionante. Ele não tem um olho, ele agora é capaz que de uma imensa variedade de... atos violentos, imagino eu. O que que é isso? Ah, esse deve ser o esquilo que cuida da árvore do mundo. Esse aroma formidável. Será que... Ah, desculpe a intromissão. Ah, sim. Resina de âmbar. Fica deliciosa com um toque de tinta de lula. Não. Não gosta de provar coisas novas, não é? Pera. Se você é o Ratatosker, por que você fica tão diferente quando a gente pede sua ajuda? É uma longa história. Mas tem razão. Eu sou o Ratatosker verdadeiro. Já o Ratatosker que você conhece é apenas um dos meus espectros. E ele é bem desagradável. Eu considero ele tão distante de mim que é praticamente outra criatura. A propósito... Amargura? Você gostaria de ver seus amigos? Foda-se! Tô culpado! Bom, já era de se esperar. Enfim. Agora que eu já cuidei de toda a resina pra você, você quer a semente de volta? É uma semente? Oh? Sem dúvida. Uma semente da Yggdrasil, pra ser exato. Agora que meus inquilinos anões fizeram certas modificações, as sementes são necessárias para abrir novos destinos na minha árvore. Sua árvore é... Sim, minha árvore. Venho, vou mostrar. Ficando fofinho. O que isso faz agora? O que essa semente azul faz agora? Ah, por isso o bom mestre Brock precisava de uma semente de Alfheim. Vocês claramente têm assuntos importantes a tratar. Também se dividem com os galhos de Yggdrasil. E Ferran guardou tesouros. Vai possuir uma jornada longa. Tá. Novas sementes da Yggdrasil para Alfheim e Ferran foram adquiridas. Pra qual reino você quer ir? Pra onde eu tenho que ir? Caminho da Luz. Uma longa jornada espera por você depois do portão Alfheim. Ah, é aqui mesmo? Eu tenho que... Ah, não, é aqui. Não? Ué. Ah, tá. Tem que segurar. Durante a viagem, talvez você possa me contar sobre sua visita anterior à Terra dos Elfos. Claro. Ok. Alfheim foi o primeiro reino que a gente foi usando o seu templo. A Freya tentou vir junto, mas o Odin lançou um feitiço nela. E ela não pode sair de Midgard. Que terrível. Daí a gente lutou contra um exército de Elfos Escuros para chegar até a Luz. Vocês interferiram na Guerra dos Elfos? Não por escolha. Queríamos energizar a Bifrost e eles atacaram. E os Elfos Escuros cobriam ela com aquela coisa pegajosa da colmeia. Quando liberamos a luz, os Luminosos voltaram. As coisas estavam melhores em Alfheim. Pareciam, é? Sim. E agora? Cadê o bagulho? Ah, tá lá atrás, olha lá, ó. Olha lá, gente, pô, vocês não me avisam.
Alfheim. Já faz tanto tempo. Não sei pra que lado o templo tá, mas é lá que a gente vai encontrar o santuário da Gro. Vamos, vamos. História partida. É, não é fácil de consertar isso. Não mesmo. Caralho, que frio, né? Que porra é essa? Que tipo são essas, mano? Vejo que os elfos continuam em guerra. É, as coisas não estão melhores em Alfheim. Não consigo correr. Nossa, gente, você virou. Eu não lembro como joga, mano. Pega a espada. O Winter pegou Alfheim de jeito. Não. Tempestades atingiam os desertos de Alfheim antes do fim do Winter. Vamos explorar aqui embaixo, né? Antes de ir pro... G. O deserto vivo. Ele já foi cheio de vida, sabe? E de música. A canção das areias, como chamava. Não existe mais. Outra vítima da guerra. Uma coisa aqui? Não. Não. Que isso, menino? Espera. Por que ele subiu ali? Ouvi alguma coisa lá fora. Alguma coisa grande. Tá sofrendo. E... Mano, eu nunca mais vou esquecer aqueles baús lá que eu não consegui pegar, véi. Aqueles baús não, aquele baú de alguma coisa que eu não consegui pegar, porque eu... Eu tô muito triste, cara. Nosso objetivo está no templo, não no deserto. Ali, o Templo da Luz. O Santuário de Gro é lá em cima. Ali? Bacana, um moleque. Quis voltar para Alfheim, não é, menino? É, não. Achava que o futuro do reino dele tivesse prioridade. Peraí, o irmão da Freya? Isso. Aquele lá é farinha de outro saco. Ih. E... Eu esqueci o que eu tava falando, então eu vou continuar. Mano, eu tô olhando tudo. Se tiver, eu vou passar por alguma coisa aqui. O que são essas pedras brilhantes? Pedra do anoitecer. Um material raro que pode levar milênios para se formar. Magnífica, não é? Às vezes, a luz de Alfheim se une a uma pedra, cristaliza e cresce como musgo em uma árvore caída. Uma maravilha dos nove reinos. Ah, é? E ó! Mas aí eu... Ah, eu sabia que fazia isso. Pois faz. Tem uma abertura na cerca. Uma abertura na cerca onde? Mas como eu miro? É, ele vai refletir, mas como eu miro? Ele tá mirando pra cima. Não? Ah, eu acho que não vai ficar preso. Ah, aqui. Ah, tá. Ah, muito esperto. Eu não vi a abertura nascer. Por que são tão rápidos? Meu Deus, caralho, grosseria. Vai, otário, tomou. Viu que explodiu e não saiu, né, menino? Burro. Com todo respeito, obviamente.
Jesus. Vai! Que fim levou o Capacete? Foi destroçado Puxa. Pelo público. Digo, um membro do público, Thor. Caralho, que publicão, viu? Gume de escade, o arremesso de um machado de atirador que chicoteia entre alvos. Eles são marcados com o R1 no link. Tô com vontade de espirrar, véi. O irmão da Freya, qual é o papel dele? Há muito tempo, Freyr dos Vanir viajou até Alfheim, onde descobriu uma terra devastada pela guerra. Com os poderes divinos que tinha, ele começou a cultivar uma leve paz entre os elfos. Cadê ele? Ele ficou lá embaixo. Ah, ele ali. Você já disse que essa paz acabou assim que ele foi embora? Tava chegando lá. Ouviram isso? Ah, não. Chega, por favor. Ups. Vocês não têm que fazer isso. Não vamos machucar vocês. Nós não temos escolha. O dia era. Se você tivesse falado antes, talvez... Libertou a luz. Nossa. Por que estão atacando a gente? A gente ajudou vocês antes. Deus, foco. Sim. Meu Deus. Eu odeio o Lado direito, pai. Caralho. Toma, então. Mano. É sua arrombada. Que lamentável. Eles atacaram a gente. Mais virão quando entrarmos. Não tem outro jeito mesmo? Eles não dão escolha pra gente. Foi o que o seu pai disse. Eu acho que eu sou um ingênuo. Não. Só eu. Pois é, velho. Se vier atacar, vai tomar. Ah, tem. Tributo dos elfos por Freyr. Ele deve ter deixado aqui quando correu de volta para Vanaheim. O que é isso? Um amuleto para afastar pesadelos. No caso, os do Freyr. E conhecendo os elfos, deve ter mais tributos por aí. Mano. É melhor deixar para depois. Acho que ainda não temos os recursos para isso. Tá. Esse aqui também? Tá bom. Eu espero que ele tenha dito isso também no... Lá no outro... É... Tá no outro baú também. É tão alto. A gente veio por cima da última vez. Eu nem percebi que tinha tudo isso aqui embaixo. É um portão mais antigo. Gostei, menino, feito para incentivar a cooperação entre os elfos. Mas parece que está vedado há um bom tempo. Eu vou primeiro. Atreus, me diga quando eu estiver na metade. Então, o que está acontecendo? Esse selo representa o equilíbrio do reino quando Freyr estava aqui. Luz e escuridão, juntas em harmonia. Que tal, Atreus? Tá bom, eu acho. Pai, agora é você. Infelizmente, para Alfheim, Freyr não conseguiu aceitar a decisão da irmã de se casar com Odin. Ele abandonou esse reino e voltou para Vanaheim. Para ser justo,
Os Aesir incendiaram ele aquela vez. Caralho, que bonito. A porta devia ter aberto. Tem certeza que está equilibrado? Tenho, mas o reino não tá. Não mais. Pai, tenta puxar pro outro lado. Tá bom. Isso, isso! E tira, vai empurrando pra frente. É isso? Muito bem, Atreus. Aí eu preferia antes. Vamos? Vamos, vamos, vamos. Porra, é essa, velho? Por que uma estátua de um elfo escuro no Templo da Luz? Eles eram assim antes da divisão. A divisão? É. Os elfos nem sempre foram divididos entre luminosos e escuros, sabia? Essa estátua representa os elfos antes da guerra, antes de descobrirem o poder da luz. Sabia. Luz sólida. Tem coisas que não mudam. É mesmo. Agora, o que, que a gente faz? Acima da porta, tem um cristal de luz. Ah, tá. Obrigado, viu, menino? Isso. A pedra passa um pouco da luz pro seu machado. Bem útil. Que barulho é esse? Será que seu... Não tem por que estragar a surpresa. Ah, dá pra deixar o machado carregado. Que da hora. Zica, zica. Nossa, é a luz. Sim. Qual é essa? Eu nunca vi o Lago das Almas volátil assim. É o fim do Winter, você acha? É claro. Deixou a luz instável. Então a base desse poço de luz é o Lago das Almas. É. Depois da criação dos Nove Reinos, almas começaram a se movimentar. Quando os elfos descobriram o potencial dele, fizeram tudo para usar essa energia. Foi um grande sucesso. Muitos deles ficaram viciados no novo poder. E assim que os elfos luminosos surgiram. Corucuru. Por que eu usaria um ouro? Corucuru. Então, como eu digo isso? O que eu faço agora? Ele tá rebatendo lá em cima, mano. Eu não quero rebater aqui. É, até vocês ficaram calados, né? Não consigo usar isso aqui. Mano, ele falou que a luz do bagulho ficou aqui, né, no meu machado. Gente, o que, que eu faço? Eu não sei, mas... Não consigo usar isso aqui. Tentando todos os ângulos possíveis da vida, não consigo. Ele tá batendo lá em cima. Esse aqui que tá quebrado pra caralho.
Gente, socorro, socorro. Jogo, me ajuda. Não é pra cá, é pra cá. Que tá um ângulo diferente. Mas eu já tentei, porra. Ah, tá. Beleza. Muito bem. Mas acho que nossos amigos elfos luminosos não vão gostar muito. Toma o cu deles. Toma o cu dos elfos. Falando em elfos luminosos? Deixa eu falar com eles de novo. Melhor deixar esses dois cuidarem. Não, não cuida não, velho. Deixa o papai... Deixa o papai e o filhinho cuidar. Meu Deus. Arrombada. Defende aí. O alvo caiu. Meu Deus. Ah, eu não tô usando o Atreus, porra. Eu não tô a 70 batalhas sem usar o Atreus, eu esqueci completamente. Pobres almas. Estranho, vieram nas pontes de luz, mas agora elas sumiram. Tive uma ideia pra atravessar. E... Ainda bem que você ainda pode destruir estruturas quando desiste da violência. Por aqui, o santuário aguarda. Não, não, calma aí, deixa eu explorar aqui antes. É que eu vi o outro, vai perder Hack Silver, mano. Consegui. Nada. Nada. Aprendeu? Caralho, sabia muito, mano. Garoto. Só tá dando uma olhada. Ele faz isso às vezes. Ah, uma mente curiosa. Prossiga. Ah, tá. Agora eu posso cair aqui. Por que você não cai nessa água e toma um banho? Aproveita. Né? O templo tá tão diferente. Tava todo quebrado e coberto de coisa de colmeia da última vez que a gente veio aqui. Esses elfos usam a luz de Alfheim para aprimorar o templo. Pelo visto, eles também. Com certeza parecem mais perigosos do que da última vez. Essa era só a infantaria. Eles vão ficar mais perigosos conforme a gente subir. Ótimo. Ótimo. Que maravilha, né? Então, se esses elfos usam a luz para construir portas e ficar mais fortes, o que os elfos escuros querem com ela? Devolver ela para a origem. Para eles, os recursos naturais de Alfheim são sagrados. A luz, principalmente. Sim. Os elfos luminosos pagaram caro pelo sucesso. O deserto de Alfheim virou um terreno de tempestades logo depois da criação deste templo. Sim. Tem pedra do anoitecer lá em cima. Aqui, ó. Nossa. Eu consigo voltar? Ah, mas aqui não dá, porque... Aqui?
porra. Melhor da pedra do anoitecer. Tem aqui em cima, só que... Tá ligado? Mimir, você entende esses poemas? Sempre há significado se você procurar bem, cara. O olhar é seu. Mais elfos luminosos à frente. Eu cuido disso. Não parece uma boa ideia. Parece mesmo não, você não é antiviolência agora? Olá, amigos. Saudações. Nós viemos em paz. Tio, pra trás! Ai, porra! Que porra foi essa, velho? Ah, mano. Quê? O que é isso? Ah, tá. Uma das bombas de luz! Cuidado! O bagulho só aparece. Ele curtiu correndo, mano. Puta que pariu, tanto de gente. Caralho, velho, grosseria. Esquerda! Opa! Ai! É... Alô? Tá tudo bem, tá tudo bem. O alvo caiu! Nossa, mas não tanto de dano que eu tomei. Pelo menos eu tentei. Agora eu entendi porque continuam lutando. Os elfos escuros querem deixar as almas da luz em paz, mas os luminosos querem continuar usando. Resumindo, é isso mesmo. Então, qual lado tem razão? Quase nunca é simples assim. E não é da nossa conta. É um conflito entre os elfos. Eu disse isso da última vez que viemos pra Alfheim. Certo. Perfeito, é teu pai, moleque. Ah, não, eu vim daqui. Como você tá, Rei Willio? Mano, a porra da placa de captura trava. Não sei por que fica travando, mano. Deixa a entrada. Eu vou mudar esse cabo, velho. Vai que é o cabo. Pode ser a entrada do USB. Não é possível que seja a placa de captura, né? Não. Não. Fizeram um monte de portas de luz. Tô com preguiça, já tá dando pau. É, ninguém queria os elfos escuros mandando em tudo de novo. Mano, eu espero que não. Eu não esperei meses pra essa porra dar errado já assim, velho. Não passou, acho que não passou nem um mês que eu peguei essa placa de captura. Cadê o bagulho aqui? Opa. Eu acho que não. Não, não mesmo. Tá do outro lado. Que tal ficar segurando? Assim. Ah, aí, ó. Excelente.
Vamos continuar subindo? Pode sair, menino. Ah, não é possível que seja a placa de captura, senão eu acho que ele estaria travando muito mais do que só congelar a tela, né? Filha da puta. Ah, não tem mais. Tudo bem? Espero que vocês tenham se divertido. Muito obrigado pelo seu gostei e pela sua inscrição. Até o próximo vídeo e é isso. Tchau.